1959. O maior cronista jornalista da história do Rio Grande do Sul, Paulo Santana, estava aqui em Taps e começava a colocar no papel, numa máquina de escrever como esta, suas primeiras crônicas, seus primeiros textos. Ainda de forma despretensiosa, não era jornalista formado ainda, sequer trabalhava em jornal, mas já tinha a paixão aqui em Taps pela comunicação. E já colocava trechos do cotidiano tapense em folhas, em anotações, em cadernos. E hoje o programa Conexão vai mostrar e contar histórias sobre quem viveu com Paulo Santana aqui em Taps. Vai revelar histórias, curiosidades e bastidores de pessoas que tiveram a felicidade de conviver com o maior mito da história do jornalismo gaúcho. Por isso, nós vamos conversar justamente com o vice-prefeito da cidade de Tapes, Sérgio Marocco, que tem uma curiosidade fundamental. Foi padrinho de casamento do Paulo Santana. Numa festa e num casamento realizado aqui mesmo, aqui em Taps, nesse período que o Paulo Santana passou pela cidade e que também bem descreveu nos seus comentários no Gaúcha Hoje, na Rádio Gaúcha e também nas próprias colunas em Zero Hora. Sérgio Maroco a gente está relembrando histórias e falando sobre o Paulo Santana aqui em Taps. Foi padrinho de casamento dele, Maroco. Nos conta mais essa história. Foi, foi padrinho de casamento do Paulo Santana com. A nossa amiga na época, era a menina do nosso tempo, a Vera Stork. Casamento, eu, no primeiro momento eu não estava lembrando o nome, mas agora lembrei o nome. Mas assim, ontem, quando eu soube da notícia do passamento do Paulo, no primeiro momento me deu uma tristeza, assim, profunda. Mas em seguida. Comecei a recordar o que foi a vida, a criatividade desse talvez o maior cronista que nós tivemos aqui no estado. O Paulo Santana teve um envolvimento, um trabalho também com uma espécie na época de inspetor de polícia que a gente chamaria hoje. Como é que era a atuação dele como policial aqui no município de Tapes? Na, na verdade, existem algumas coisas que não não estão bem claras. Ele nunca foi inspetor de polícia. Ele era escrivão, que ele foi nomeado escrivão porque o pai dele foi dos dos policiais mais queridos aqui do Estado, e por problemas particulares, conseguiram encontrar um local para mandar o Paulo Santana, que era um conflito caseiro, conforme está na zero, de, zero Hora de hoje. E o Paulo veio para cá. E depois se reconciliou com o pai, depois de muito tempo, foi tudo muito bom. Aqui ele era escrivão. Alguma vez, em, em, em alguma. Saída do delegado e tal, ele sentava na mesa do delegado e dava uma de delegado. Sim, dava. Falava como delegado, ele era um homem belíssimo, uma cabeleira linda toda, né? uma capacidade de persuasão muito grande, e ele se fazia de inspetor, se fazia delegado, só não foi presidente da República porque não deram muita chance, mas o resto tudo ele foi. Agora, o convívio dele era conflitante. Assim como ele estava num bailezinho, numa coisa qualquer, muito bem, de repente ele implicava com alguém de uma outra mesa e ia lá e era um rolo permanente. Mas era uma figura muito querida, eu faz alguns anos que não o vejo. Na última vez que eu vi, ele te lembra o que tu me deste de casamento, padrinho? Eu não me lembrava mais. Foi o que? Foi um liquidificador. Sim. Que estava aparecendo na época liquidificador. Dei um liquidificador. Eu e a minha mulher, porque o casamento dele foi, não foi nessa época, foi depois que ele voltou para casar. Ele foi embora, foi voltou e casou aqui com essa menina que eu já falei. Um dos fatos mais curiosos da passagem do cronista Paulo Santana aqui por Taps foi aqui no Clube Aliança em 1963, onde foi realizado um grande concurso para a Rádio Tapense, e naquele fato, em 1963, Paulo Santana, que morava aqui na cidade de Taps, foi reprovado no concurso da Rádio Tapeis Começava ali um amor do Paulo Santana pela comunicação, pela crônica, pela escrita, pela televisão, pelo jornal e fundamentalmente depois por todo o desenvolvimento que o Paulo Santana teve aqui em Taps, que foi multimídia. Depois, ele é encaixado no departamento de polícia aqui da cidade de Taps, onde desenvolveu também carreira policial, mas aqui foi reprovado num concurso da Rádio Tapense, onde inclusive os aprovados naquela época foram o Enum Cardoso e também o Clair Garcia, que ingressavam naquele período nesse concurso dentro da Rádio Tapense. As calçadas aqui eram praticamente as mesmas. O período era do final de 1959 a 63. Aqui, Paulo Santana começava a desenvolver uma das partes que ele mais gostava em sua vida profissional, que era escrever em guardanapos e em cadernos antigos trechos do cotidiano. Dizem que aqui em Tapes foi onde ele também conheceu a sua primeira paixão, aqui em Tapes, a paixão de Paulo Santana.